O serviço aduaneiro reconheceu a subida de preços de bens mercadorias devido à competição no mercado mundial. O diretor geral da alfândega disse que a aplicação de imposto nos pontos de entradas, bem como nos aeroportos, portos e fronteiras terrestres e no país, não originou a inflação. Sublinou, no entanto, que a subida de preço foi causada pela competição no mercado mundial, situação pandêmica e a falta de circulação de navios comerciais. No que toca à subida de preço de tabaco, José Abílio disse que a medida do governo visa proteger a saúde pública, uma vez que muitos menores também são tabagismo. O governo planeia aumentar os preços de bebidas alcoólicas de modo a reduzir o consumo alcoólico pelos menores. João Aníbal Lucas Monteiro na reportagem.